E aí, meus amigos, tudo bem? Finalmente nós chegamos ao último tema dentro da nossa playlist sobre fase postulatória do processo. A partir desse vídeo, nós vamos começar a tratar sobre a revelia. Portanto, não saia daí, que eu volto já já. Muito bem, meus amigos, então, conforme eu disse. Chegamos ao último assunto dentro da fase postulatória do procedimento comum, ok? Nós vamos tratar a partir da agora do instituto conhecido como Revelia. Algo extremamente importante dentro do processo, né? É um tema que, muito mais do que a doutrina, né? Muito mais importante do que conhecer a doutrina é saber as repercussões práticas da revelia dentro do processo. Tanto é que o estudo da revelia, ele gira basicamente em torno da produção dos efeitos da revelia. Nesse primeiro vídeo, eu quero tratar com vocês a respeito do conceito de revelia e já passar para vocês quais são os efeitos produzidos pela revelia. Nós vamos analisar que a revelia ela produz efeitos materiais e efeitos processuais. Ok? Então nós vamos analisar quais são esses efeitos, mas antes nós vamos analisar o conceito do Instituto, para que a gente possa ter mais segurança na hora de falar sobre a revelia nesse ponto, o Código de Processo Civil de 2015 ele trouxe um tratamento muito melhor da revelia do que o CPC de 73. A começar pelo fato de que o CPC 2015 colocou fim a uma antiga discussão justamente a respeito do conceito de revelia. No Código passado havia uma divisão da doutrina. Alguns diziam que a revelia seria ausência de contestação. Outros alegavam que a revelia seria ausência de resposta do réu, OK? E isso gerava uma grande confusão. Você sabe que a contestação é uma das modalidades de resposta do réu, né? Que nós estudamos inclusive aqui no nosso curso. Contestação é uma forma de resposta, reconvenção, é uma forma de resposta. Então essa polêmica ela existia no código passado. O CPC 2015 pacificou. Portanto, conceito de revelia é: a revelia é a ausência de contestação. Tudo bem? Revelia é a ausência de contestação. Vou chamar a nossa tela para a gente começar a sistematizar as informações. Muito bem? Então chegamos aí finalmente ao assunto revelia no processo civil. Para começar, né, quero que você saiba que inicialmente a revelia, ela está prevista no artigo 344 e seguintes do CPC. 2015, ok? Primeiro ponto que eu quero tratar é o conceito de revelia. Revelia, conforme eu disse, é ausência de contestação, ausência de contestação pelo réu, né? Podemos acrescentar aqui, se é, embora seja um dado óbvio, né? Porque se a é contestação será do réu. Agora, você não pode confundir o conceito de revelia, vou colocar aqui ó um sinal de diferente, com o conceito de contumácia. Às vezes, numa prova você pode ser perguntado, né? O que é contumácia para o processo civil? É a mesma coisa que revelia? Resposta: Não, são conceitos diferentes. Revelia é ausência de contestação. Contumácia, de acordo com o professor André Vasconcelos Rock, é a inércia de qualquer das partes diante de determinado comando judicial então é a inércia inércia de qualquer das partes autor ou réu portanto inércia de qualquer das partes diante diante de um comando diante de um comando judicial. Então, perceba o seguinte. A revelia, a revelia é uma espécie de contumácia. A revelia é uma espécie de contumácia. Contumácia é gênero, revelia é espécie. Por exemplo, o juiz manda o autor tomar uma determinada providência. E o autor nada faz. OK? O autor simplesmente ignora aquele comando judicial. Veja, nesse caso, nós estamos diante de contumácia. OK? Contumácia por parte do autor. Agora, o réu, ele é citado para apresentar contestação em 15 dias e não apresenta. Nesse caso, nós temos contumácia na sua espécie revelia. Tudo bem? Então, contumácia é gênero, revelia é espécie, ok? A contumácia vale para qualquer das partes, autor e réu, e consiste na inércia da parte diante de um comando qualquer emanado pelo juiz. Então, a grosso modo, o juiz manda fazer alguma coisa e a parte, autor ou réu, não faz nada. A revelia, mais especificamente, é a inércia do réu no momento de apresentar a contestação. Tudo bem? Bom, superado, então, esse primeiro ponto, que seria o conceito, né? Agora sim, a gente começa com o grosso do estudo. Que são os efeitos da revelia? Os efeitos produzidos pela revelia dentro do processo. Veja, conforme eu disse agora há pouco, os efeitos da revelia eles podem ser de duas espécies: eu posso ter efeitos materiais produzidos pela revelia e eu posso ter efeitos Processuais produzidos pela revelia. Tudo bem? O efeito material produzido pela revelia é aquele constante do artigo 344 do CPC, ok? Que consiste na presunção, presunção de veracidade. Presunção de veracidade dos fatos alegados pelo autor na petição inicial. OK? Essa presunção aqui, ó, presunção relativa. Vamos falar mais dela daqui a pouco, mas é uma presunção relativa. Portanto, ela pode ser derrubada por prova em contrário. Então, esse é o efeito material, que é, aliás, o efeito mais famoso da revelia. Presumem-se verdadeiros os fatos alegados pelo autor na petição inicial. Quer dizer, efeito material é o mais conhecido. Só que nós temos também efeitos processuais produzidos pela revelia. Né? Uh, efeitos esses. Que a gente tem que tomar cuidado, porque eles também são importantes. Você vai encontrar um efeito processual da revelia no artigo 346 do CPC. Ok? No 346, você vai encontrar o efeito processual da desnecessidade. Opa, deixa eu corrigir aqui. Efeito da desnecessidade cessidade de intimação, intimação dos atos processuais, dos atos processuais. Então esse é o primeiro efeito processual da revelia. O revel ele não vai mais ser intimado dos atos processuais. Tudo bem? Agora, esse não é o único efeito processual que nós podemos ter, tudo bem? Porque veja: um outro efeito processual que se verifica é o seguinte: quando o réu deixa de contestar no prazo, né? quando o prazo da contestação ele se encerra. Vai haver a preclusão, preclusão da apresentação, preclusão da apresentação das defesas, vai haver a preclusão da apresentação das defesas pelo réu. Salvo, olha aqui a vírgula, salvo os casos previstos e já estudados aqui por nós, tudo bem? Do artigo 342 do CPC, tudo bem? Então, o segundo efeito processual. É a preclusão da apresentação das defesas. Ou seja, o réu perdeu a oportunidade, ele perdeu a oportunidade de se defender dentro do processo. Ele deixou passar o momento processual adequado para se defender. Claro, lembre do artigo 342, aquelas matérias né, que podem ser alegadas posteriormente à contestação. Tá? se você não lembra da análise desse dispositivo volta alguns vídeos volta lá nas nossas aulas de contestação para você relembrar existem algumas matérias de defesa que podem ser apresentadas depois do prazo da contestação mas isso é exceção tudo bem tem ainda eu vou mudar de tela um terceiro efeito processual da revelia que é a possibilidade possibilidade de julgamento possibilidade de julgamento antecipado possibilidade de julgamento antecipado do mérito Esse efeito aqui da revelia você vai encontrar no artigo 355, inciso 2 do CPC. É a possibilidade do juiz antecipar o julgamento do mérito. Né? Agora, uh, fique tranquilo, porque nós vamos analisar em vídeos posteriores o julgamento antecipado do mérito, tá? Isso vai ser objeto de estudo da nossa próxima playlist aqui do canal. Mas eu já coloco para você que nós teríamos aí como terceiro efeito processual da revelia, a possibilidade do juiz julgar antecipadamente o mérito. Que na verdade é uma decorrência da presunção de veracidade dos fatos alegados pelo autor. Tudo bem? Agora, a doutrina ela ainda aponta que a revelia produz alguns efeitos secundários. A doutrina fala, né, que a doutrina, aliás, perdão, que a revelia produziria também alguns efeitos secundários. Que são efeitos, né, que são produzidos em alguns casos. Tudo bem? O primeiro deles seria a possibilidade de nomeação, nomeação de curador especial. Possibilidade de nomeação de curador especial. Tá? O curador especial, nesses casos aqui da revelia, ele pode ser uh, designado, né? ele pode ser, é, digamos assim, nomeado. Quando eu tiver o réu revel preso, né? o réu está preso e foi revel, ou também o réu revel citado, citado por edital, citado por edital ou citado por hora certa. Lembra lá dos nossos vídeos sobre citação que nós vimos que a citação por edital e a citação por hora certa são espécies de citação ficta, porque eu não tenho certeza se o réu está ciente da citação, se ele recebeu a citação? Pois é. Se o réu ele foi revel e foi citado por edital ou por hora certa, um efeito secundário da revelia é a nomeação de curador especial. Uh, um outro efeito, né? vou até colocar aqui o artigo, só para você depois dar uma lida, previsão do artigo 72, inciso 2 do Código de Processo Civil, tá bom? Você vai encontrar lá que enquanto o réu revel ele não constituir advogado, vai ter aí a presença do curador especial, Tá? Então atenção com esse efeito secundário da revelia, porque muita gente acaba esquecendo ele e ele de vez em quando aparece em prova. Tudo bem? Então, se o réu revel ele é preso ou foi citado por edital ou por hora certa, o juiz nomeia curador especial enquanto esse réu não constituir advogado. Um outro efeito bem importante, que é um efeito que está ligado à assistência. É que com a revelia o assistente poderá, poderá atuar como substituto, atenção para isso, como substituto processual do assistido. Substituto processual do assistido. Então, lá na nossa aula de intervenção de terceiros, quando a gente falou né, sobre assistência simples, uh, se o assistido ele é revel, se o assistido ele for revel, o assistente poderá então atuar como substituto processual dele. Havendo aí uma hipótese de legitimidade extraordinária. Eu vou colocar esse premidinho aqui. Isso aqui você encontra no artigo 121, parágrafo único do CPC. Ok? É um, um, extremamente importante. Bom, esses efeitos secundários eu coloquei aqui apenas alguns. Existem outros, né? Existem outros que ao longo do nosso curso a gente vai mencionando. Tudo bem? Mas por enquanto, estes são os efeitos aí produzidos pela revelia. Então, vamos voltar. Nessa aula, nós analisamos o conceito de revelia e vimos que de acordo com o novo Código de Processo Civil, revelia é a ausência de contestação pelo réu. A revelia não se confunde com a contumácia. Que pode ser conceituada como a inércia de qualquer das partes diante de um comando judicial. Como efeitos da revelia, nós podemos citar os efeitos principais: né? efeitos de ordem material e de ordem processual. O efeito material, por excelência, é aquele previsto no artigo 344, que consiste na presunção relativa de veracidade dos fatos alegados pelo autor na petição inicial efeito clássico da revelia mas nós temos também efeitos processuais como por exemplo o do artigo 346 que é a desnecessidade de intimação do Revel dos atos processuais assim como o efeito da preclusão da apresentação das defesas né o réu perde a oportunidade de se defender salvo aquelas previstas aquelas matérias previstas no artigo 342. Ademais, como terceiro efeito processual, a possibilidade de julgamento antecipado do mérito, okay? que nada mais é do que uma decorrência do efeito material da presunção de veracidade. Okay? Nós vamos analisar melhor essa hipótese quando falarmos sobre saneamento do processo. A doutrina ainda aponta que a revelia produz efeitos secundários. Como, por exemplo, a nomeação de curador especial para o réu revel preso e réu revel citado por edital ou por hora certa, enquanto eles não constituírem advogado nos autos. Um outro efeito secundário importantíssimo é nos casos envolvendo a assistência simples, modalidade de intervenção de terceiros. E de acordo com o artigo 121, parágrafo único do CPC, o assistente, ele poderá atuar como substituto processual do assistido a partir da sua revelia. Tudo bem, meus amigos? Então, esse foi o nosso primeiro vídeo falando sobre revelia. Próximo vídeo, nós vamos dar sequência ao estudo da revelia, tratando especificamente do seu efeito material, a presunção de veracidade dos fatos alegados pelo autor na petição inicial e as suas exceções, ou seja, aquelas hipóteses previstas pelo código em que este efeito material não será produzido. Espero que todos tenham gostado, continuo sempre à disposição para esclarecimento de dúvidas, seja pelo Facebook, seja pelo Instagram, e nos vemos aí no próximo vídeo. Forte abraço e bons estudos.